Sentimento de dengo. Às vezes a gente está precisando de um dengo, né? Tô tão necessitada de um dengo. A gente sente assim. E quando a gente se permite ao dengo, né? A sentir o dengo, a receber o dengo, ele costuma vir acompanhado de carinho, aconchego. Enfim, a gente se sente bem, se sente ampliado no sentimento de paz, sente velhice dentro da gente, enfim. E também, num efeito dominó, ativa diversos sentimentos que nos proporcionam autoacolhimento. Muito bom, dengo. De fato, são sentimentos que, quando reunidos, nos fazem sentir o sabor do bem, né? Um sentimento muito prazeroso de sentir. Entretanto, como toda moeda tem dois lados, o sentimento de dengo também tem dois lados e pode se expressar com outra qualidade de sabor, ou seja, uma forma não tão prazerosa assim. É. Quem nunca viu uma criança pequena fazendo manha, sendo teimosa, gritando? Pois então, quando não tem nenhuma razão aparente para aquilo que está acontecendo, a gente costuma dizer, ela está fazendo dengo. E se você prestar atenção, não é só criança, não. Tem muito adulto fazendo dengo por aí. Muita gente adulta sendo teimosa, fazendo manha, birra. Está cheio disso por aí. Mas aí a pessoa pode dizer assim, não, mas aí você está falando de comportamentos e não exatamente de sentimento, de dengo. É, sim e não. É fato, sim, que está se falando de um comportamento, mas se a gente pudesse um pouquinho mais a fundo, a gente ia ver que o interior emocional dessa criança e daquele adulto que está fazendo dengo, né? A gente vai ver que ela está comunicando alguma coisa, a atitude dela, do que ela está se sentindo, né? E para estar se comportando daquela forma, né? Para estar fazendo aquele dengo. Mas é um dengo aí que tem um lado não prazeroso, né? E a gente pode dizer que, em princípio, ela estaria sentindo um grupo de sentimentos assim de teimosia, irritação, raiva, birra, enfim, sentimentos que frustração, porque não recebeu tal coisa. Aí também muita criança faz isso, a birra, né? Porque não tem aquilo, enfim. E isso tudo desencadeia, né? Exatamente. Assim como o dengo pode desencadear, por um lado da moeda, efeitos muito prazerosos, o dengo pode desencadear, por esse outro aspecto, efeitos muito sofridos. Então, o que eu posso dizer é o seguinte, quando você viver o sentimento de dengo, tente vivê-lo pelo lado prazeroso, porque é muito gostoso, é muito prazeroso de sentir. Pelo lado sofrido, é muito ruim de sentir.